pessoal, tudo bem? Hoje eu resolvi fazer um vlog para vocês. A gente está indo para casa da minha irmã, na cidade de Arcos. A gente resolveu vir no dia 25 mesmo. A gente resolveu não fazer a ceia de Natal e viajar de madrugada. Então eu vou mostrar alguma coisa para vocês que der para mostrar. E tô comendo biscoitinho aqui agora. A gente parou aqui em um lugar aqui para poder comprar alguma coisa. E tô meio descabelada assim, mas é isso. Eu vou mostrando para vocês no decorrer do dia, ok? O quê? Conseguiu não? Abriu? Vai, abre. Dá tchau. Gente, esse é meu marido, tá? Pra quem tava querendo conhecer o desenhista, esse aí é o desenhista Paulo Paz. Muito prazer. Acabamos de chegar. Olha o Marcelo chegando, Paulo. De repente eles tomaram até meu bico. Eu vou passar água sanitária. Lógico, Edgar. Isso é normal. Que bonitinho. Que tantão de pintinho, esse né? Esse aqui foi da chocadeira, Edmar. Ah, esse aqui não foi a... Ele tá dormindo. Olha esse de cabeça, de pescoço pelado, olha. Ai, que bonitinho. Ele foi dormir tarde. Pra ele já aprender a receber. Aqueles pretinhos ali, ó. Ele tá com ônibus pra cá. Nossa, que tantão. Dá um oizinho, Paulo, pra câmera. Ali é minha mãe e meu pai. Uma delícia, uma delícia. Olha a grossura do tronco dessa árvore, gente. Jesus amado. No, olha a caixa de marimbondo lá em cima. Vou aproximar. Que horror! Ei, Estrela! Ai, que coisa fofa! Ei, Estrela! Gente! Ai, ele tá com medo de mim! Ele tá com medo! Esse aqui que é o filhote da Estrela? Nossa, ele é enorme! Esse aqui é o filhote de quem? E fica de olho nela lá. A hora que mexe, ela rosna. A hora que mexe lá no dela, ela rosa. Isso aqui ela não liga, não. Nossa, tá bravo. Esse aqui é o que nasceu esses dias também? Vocês ajudaram a nascer? Não, você ajudou a nascer. Tá lá com a mãe dela, lá, que é a preta lá. Esse aqui é macho também? É. Ele não gosta da gente que pega, não? Gosta, não gosta. Opa, filma o bicho, tá vendo? Filma aquele bichinho. Eu queria ver aquele outro. Foi tanto problema que vocês tiraram aquele bezerrinho. Cadê o outro? Aqui. Cadê? Miudinho. Ela é embaixo. Que foi? Okay. Fora que chega perto do bezerrinho dela, ela... Ela era tão mansinha. Mas ela não ficava assim rosnando, não. Ela ficava... Olha lá como que ela fica de olho. Ela tá querendo o bezerrinho dela. Cadê seu bezerro, Estrela? Cadê a outra vaca? Deixa no bolso menor, tá? Lá no passo, lá. Mas mata ele, Paulo. Senão ele vai picar você. É até bom pra pesquisar, né, Pedro? Esse cercado tudo aqui é da Leire? Como que chama que quiser menina? Bicho? Veterinário? Biólogo? Eu ia falar biólogo, não sei, mas fiquei com medo de falar. Não, era... Olha os bezerrinhos brincando. Olha lá os bezerrinhos brincando com outro, mãe. Olha lá! Você não viu? Ele estava brincando com o outro, que bonitinho. Não vai dormir, não, Marcelo. Que
Mas esse, o da estrela tá maior que o outro, olha. Olha o dentinho. Dentinho deu só uma serra. Tem dente? Tem. Deu só uma serra. Eu comento. Ai, meu Deus do céu, gente. Ele tá me cheirando. Olha lá, olha ele. Ela. Vem cá, nenê. Eu tô com medo de você, mãe. Ai, gente, eu tô toda picada já. Ela vai vir agora comer, não vai? Você vai pegar ela, Marcia? Forte, hein? Pega. Gente, esse bicho, ele tem o quê? Tem um mês, esse bicho? Acho que não. Não sei. Ai, ele tá atrás de mim. Nasceu de dois. Nó, tem pouco tempo, então... Casinha deles. Ai, que bonitinho. Ai, ai, meu Deus. Ai, ô mãe. Vai buscar o outro lá. É estrela. Ela tá tomando água. Que estrela bonitinha! Que bom, parabéns, você ganhou neném, viu? Ah, e ela, as galinhas têm medo dela, não? Ai, eu tô toda picada de bicho já. Olha essas jabuticabas. Podia arrumar uma namorada pra ele, né? Olha aí, olha, mamãe, que bonitinho. Ela ficou deitada aqui. Ó. Nossa. Olha lá, amarra as pernas também. Olha o tamanho desse daí. Aí você ficava até tarde trabalhando. É, não, mas assim... Um vai tirar desse aí? E no outro dia... E é todo dia que as perde? Não, a gente marca um dia pra entregar. Aí levou os pais, levou um galo, aquele galo branco meu também levou. Ah, levou. Porque você está tirando... Olha o tamanho dessa acerola. Gente, é muito grande. Sério, vocês não têm noção. Eu amo acerola. Tá coçando? Ô, gente, sai, pernilongo chato. Aí, Gabriel. Aí a... Você acha que essa blusa tá pequena? Eu não. Falei com o papai que tá pequena. Olha, ele é o olho do bicho pisca. Quer ver? Acende o olho do Homem-Aranha. Ai, Gabriel, diz que pra lavar pode tirar e apertar duas vezes. Você quer engolir isso não, gente? Duas vezes. Vou tirar esse... Oh, meu Deus. Aqui. Ah. Três vezes. Olha lá, Gabriel. Vai ter pesadelo não agora. Aqui, Gabriel. Ai, Gabriel, sua roupa pisca, olha. Oi, pessoal. Tudo bem? É, eu não estou gravando muito para vocês, porque eu estou aqui na casa da minha irmã, como eu falei para vocês. A minha mãe tá ali rindo de mim. Vou filmar você, mãe. Não. Olha lá. Vem cá, mami. Olha o Gabriel. Olha o Gabriel. Vem cá, Gabriel. Esse é meu sobrinho. Vem cá, tesouro. Vem cá, Gabriel. Ele tá querendo que carregue o celular para ele, pessoal. Vem cá. Vem cá. Ele ficou com vergonha. Vem cá, Gabriel. Vem cá na tia Mara. Vem. Vem cá, vem. O que, que você quer? Celular? Também. Hã? Você quer o quê? Celular. Celular? Cadê? Deixa eu ver. Ah, quer que eu ponho? Deixa eu pôr pra você. Deixa eu pôr pra você. Deixa a titia pôr. Deixa eu pôr. Ele quer que ponha a bateria. Vem, vem cá. Oh. Oh, gente. Vem cá, meu bem. Vem. Oh, vem cá, vem. Vem cá, neném, vem. Eu tô jogando água nele, ó. Tomando banho. Ah, ele parou só porque eu comecei a filmar. Oi, pessoal, tudo bem? Eu não estou gravando muito pra vocês hoje porque eu tô fazendo comida no fogão de lenha junto com a minha irmã.
E agora eu vim aqui catar acerola, no pé de acerola, então eu vou gravar um pouquinho pra vocês. Então vamos lá. Aquele ali é meu sobrinho. Essa aqui é minha mãe. Tá com vergonha de aparecer no vídeo. Eu não gosto de tirar retrato. Porque tá sem maquiagem. Isso. Eu puxei ela. Vem, vamos tirar a acerola, mãe? Ô, mami, o que, que é isso aqui? O que, que é isso aqui? Café? Café. Nossa, aqui tem pé de café, nem sabia. Ih, meu bem, eu quero fazer banho. Deixa eu ver se tem cheiro de café. Aiê! Nossa, cortei minha mão. Gente, é muito engraçado esse ganso aqui. Ele é apaixonado comigo. Esse ganso aqui é apaixonado comigo. Ei, vem cá, vinha agora, não. Vem cá! Vem cá! Vamos lá perto agora? Ah, nossa, tem que dar essa voltona toda. Não, vamos, rapidinho. Não, mami, eu tô cansada. Esse aqui é tudo ali dentro do chiqueiro. Eles vão lá no chiqueiro? Aham, um dia o Gabriel foi lá, tinha uns 9 lá dentro. Eles estão tudo pulando assim, subiu no pé de coisa. Ele sumiu, não sumiu? Ah, tem mais, mas daqui a pouco você vê, tá lá, um pulando lá em cima. Ah, tô vendo. A Nasha vai nisso, a Nasha quente, fica doida. Né? Ah, não gosto desse aqui. Eu não gosto desse aqui. Ela vai voar, né? Oi, de pertinho, eles são cheinhos, são gordinhos. Esse que é tudo ali no chiqueiro. Não dá pra ver, né? Pessoal, tudo bem? Eu não tô filmando muito pra vocês hoje, mas eu já tô aqui no segundo dia na casa da minha irmã. E é isso, pessoal. Se eu filmar mais coisa, eu falo pra vocês. Eu não tô vlogando muito, porque eu também esqueço. Olha o que eu achei, o pé de jaca. Olha isso. Ai, que mosquito chato. Foi direto do meu ouvido. Olha o tamanho dessas jacas. Nossa, tem mais ali, ó. Bem, pessoal, e é isso. O vlog terminou. Eu esqueci de finalizar para vocês, mas eu já estava muito cansada. Nós ficamos 2 dias lá. Mas eu gostei muito. Espero que vocês tenham gostado também. Das próximas vezes que eu for, eu prometo que eu filmo, gravo mais coisa para vocês. É muito legal. Quero agradecer a presença de todos vocês aqui no blog, ok? Dê um joinha nesse vídeo pra mim, se inscreva aqui no canal se você não é inscrito. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo e até os próximos vídeos, pessoal. Tchau!